velho, isso é interessante. Tem um som, velho, que tá naquela praia, nem me parece, tá? Tem que fazer devagar pra ver. Salvador é assim, ó, na praia. Sandra, mas o cinegrafista está trabalhando tanto para te filmar e você faz só isso? E esse negócio de segurar a pestana aí, para que é? Hein, Perrone? Já viu como é que ele filma? É. Esse... Para você falar mesmo para sair aí, bicho? Mas o cinegrafista não pode falar. Por que não? O cinegrafista conversa com os atores. Ô, oh, rapaz, quanta Coca-Cola, quero uma. Ei, Perrone. Cinegrafista conversa com os atores. Vai. Vai. E essa barba aqui? Não quero comer, vai. Vai. Ô, formiga! Ô, formiga! Acorda, formiga! Vem fingir. Canta mais de bebadinha, vai com. É bom, rapaz. Vai! Ô, vai! Aí, agora... Vem aqui. Vem aqui. Que? Pronto. Vai comer. Vai comer com a farinha. Oi? Vai comer com a farinha. Não vai comer não. É melhor ir pra lá, né? Vai com a farinha e comer. É melhor do que aqui.
Márcio e Marcelo foram. Você vai ficar? Tem muita comida? É no canto aí.
Márcio! É, tá. Márcio, eu trago o sabão, tudo. Joga aí, mãe. Agora é pra sair já, viu, mas tem toda a cansa aí. Chama ela aí, Mary. Vai não, foda, ela foda, ela foda. Kate! Até ali não, tinha que ser até lá embaixo. Cadê ele? Ele tá lá embaixo. Ah, até bem, né? Ele podia ter um. Vai, sai! Ah, tô parado. Sai da frente ali, mano. Vai, Rafael. Cadê ele? Tá aí, Sandra? Perdeu? Você passou por Mary, ó. Ela tá mal, sem ela pra sair já. Eu tô de olho fechado, eu fui aquela zona aqui dentro. Que laca, a gente tá com frio, que laca. Na sua casa, né? Vem cá, queixinha. Vem aqui pra fora mesmo. Minha casa é de assim de ano, de assim de ano. Thank you.
antiga. Paixão antiga, né? Fazendo panadão, olha a força, olha a força, olha a força, olha a força, olha a espada traseira, para. Eita, se batendo. Thank you.
Right.